Eu vi tanta gente bonita aqui no auditório, agora tem que olhar lá para a plateia, lá para o palco e tem que ver gente feia. Aquele lá que está do meu lado direito, ele é bonito ou é feio? Bonito! Ele é bonito? É! Com aquela cara de cabrito, ele é bonito? Ele é bonito? É! Ele é casado ou solteiro? Casado! Ele trabalha na Globo, na Bandeirantes ou no SBT? Sabem tudo, sabem tudo. A mulher dele é bonita ou é feia? Bonita! A mulher dele, o que, que a mulher dele faz? Ninguém sabe. Nada! O que, que a mulher dele faz? Quem sabe? Ela é o quê? Ela é atriz? E ele é à toa? Mas ele, vocês sabem o nome dele? O nome dele, como é o nome dele? Como é o nome dele? César, só 40. Não, aqui nós temos 200 pessoas e só 20 que falaram César Filho. Já tá Cê bom. Você tem senhor. Que aumentar a sua popularidade, aumentar a sua bem-querência, aumentar o cartaz que você tem que ter com as meninas. Ninguém só sentou as tuas primas aqui do lado é que falaram César Filho. E aquele outro moço que tá com o chapéu na cabeça? Ele está com o chapéu na cabeça porque ele é calvo? Ele é calvo? O chapéu é para enganar? É. Ele não tem cabelo? Não. Na cabeça não tem? Não. No peito não tem? Não. Por que estão dando risada? Não. Na cabeça não tem? Não. No peito não tem? Não. Você tem cabelo na cabeça? Tenho. Tem no peito? Não. Tem mais em algum lugar? Não, sou menina, Silvio. Não tem, tá vendo só? Que coisa tem que contar? Ah, tava lá, ele é cantor. Não. Ele é ator. Não. Ele entende de desfile feminino? Não. Não? Ele entende de corrida de cavalos? Então o que, que ele faz na televisão? Narrador. O que, que ele faz? Narrador. É narrador. É. Agora vamos ver se alguém descobre qual é o time que ele torce, porque os narradores esportivos, eles não falam o time que torce. Quem conhece ele há mais tempo, só quem conhece ele é quem não morreu, que nem eu. Mas quem conhece ele há mais tempo, quem conhece ele é mais ninguém. Ninguém conhece ele há mais tempo, ninguém sabe qual é o time que ele torce, não sabe, ninguém sabe, eu sei. A senhora também correu, conhece ele, tem certeza? Então vem pra cá, que eu quero ver se ela sabe. Ela também é do nosso tempo. Não, ela tá mais nova ainda, tá mais nova. Eu tô com 38, ela tá com 27. Vem pra cá. Tá bonita, hein? Tá bonita. Laurinda, corre aqui depressa. Calma, Laurinda. O que você acha? Que torce pra que time? Palmeiras. Ele é palmeirense. Você conhece ele? Eu conheço a televisão. Como é o nome dele? César Filho. Não, aquele outro de chapéu. Ah, o outro é... Eu nem sabe, tá com o nome dele. Esqueci o nome dele, mas eu sei, Silvio. Esqueceu o nome? Eu sei, ele trabalha no Ratinho. Nunca mais, nunca... Trabalha onde? Ratinho. Trabalha no Ratinho? Trabalha. Você trabalha no Ratinho agora, hein? Trabalha no Ratinho? Não trabalha no Ratinho. Você não conhece ninguém, Laurinda. Laurinda, corre aqui depressa. Laurinda, corre aqui depressa. Tinha uma música assim. Quem tá lá em cima hoje? Quem tá? É o... Esqueci. Eu tô esquecendo de fazer o quê? Calma, mulher, calma. Aguinaldo. Pois não, senhor. Não tem uma música de carnaval? Laurinda, Laurindo, corre aqui depressa. Não tem, não. Eu tava procurando aqui, não achei. Ah, não tem. Essa música é... Bom, o que você está fazendo aqui? Você perdeu, não sabe quem é ele? Então vai embora. Não sabe, se eu não daqui lá... Eu não e compra óculos que Cuba tem eu. Quem quer? Quem sabe quem é ele? Só as periguetes? Só as periguetes, tá vendo, o Xará? Só as periguetes conhecem você, as coroguetes não conhecem. Vamos lá, quer dizer, vem cá, meu amor. Maiara, como é o nome do rapaz que tá lá de chapéu? Silvio Luiz, aê! Olha só. É claro que o meu público, o público que me acompanha, eu não sou enterro, mas o público me acompanha há muito tempo.
Então, vamos mostrar ao público que me acompanha, mas que não acompanhou você. Vamos mostrar algumas coisas que você já fez. Não, que você já fez, porque o resto você fez tudo. Vamos ver qual o tempo que fizeram com você. Vamos lá. Silvio Luiz, vem aí. Grande locutor esportivo. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Olho no lance, pelo amor dos teus filhinhos. Tá vendo aqui? Que nossa senhora! Quando não se torce pelos times que estão jogando naquele dia, todo mundo para, em função da narração sempre original do Silvio Luiz. Silvio Luiz, mais um voto, já ganhou. Meu apelido era iogurte, pequeno, branco e azedo. Você sempre foi fiel ou você já deu uma pisadinha na bola? Olha, posso ser sincero? Se possível. Nem que pintasse uma gata como você, eu não trairia minha mulher. Colocar a bola nesse ângulo, você ganha R$1 milhão em barras de ouro. No pau! Ganhou! Você acaba de ganhar R$100 mil em barras de ouro. Mas você tá velho, hein, companheiro? Nós estamos com a mesma idade. Crazy a sua bola. Muito obrigado. Muito bem, Silvio Luiz. Muito bem. Prazer em vê-lo. César Filho não tem nada. O César Filho é muito novo da televisão. Não é nada, que nada. É. Já foi aonde? Já foi da Globo, hein? Mas as fotografias que você tem dele é da Globo? Hein, ô Liminha Aparecida, da Globo? Não. Deixa eu ver o que tem do César. Deixa eu ver. Mas que raio de César Filho é você que não tá me ensinando a vida, velho? Ah, esse é chato, meio pra cima do meu amigo. Escuta. Tem dia que tá aqui na TVS. Ué, alô, Silvio. Tem início o que os profissionais chamam de invasão de privacidade. Com você, as melhores imagens já captadas pelo mundo. Eu sou o César Filho. Cutuca o gordo aí. Então é César Filho de quem? Pra minha mãe e do meu pai. Olha aqui, Valquíria. A senhora tá me irritando com esse papo de querer chegar pegando na minha frente todo dia, tá entendendo? Agora devolve o sabonete, porque ele é meu. Surda! Lave, lave, lave. Até esse dá um toque, ó. Nós fomos feitos um pro outro, pode crer. Por isso estou aqui. E eu estou aqui porque eu sou exatamente igual a você. Sonho lindo que se foi. Esperança que esqueci. Perna, perna. Ditado popular. Pé, perna, joelho. Eu vou fazer um concurso aqui pra arrumar uma namorada pro Marcelo Reis. Vou lançar esse concurso aqui. Para com essa de corta pra 18 que o pessoal do Pânico inventou. E corta pra 18. Você tá cortando pra 18, Marcelo. Você precisa de uma companheira mesmo pra animar, pra melhorar a sua vida aí, rapaz. Que é isso? Então eu peço que onde você estiver, que Deus te guarde. Por onde você andar, que Deus te guie. O que você decidir, que Deus te ilumine. E que em todos os dias de sua vida, que Deus te abençoe. Se você não fosse locutor e apresentador de televisão, garanto que o Edir Macedo ia contratar você para ser pastor. Você tem pinta de pastor. Poxa, mas o Edir Macedo teve uma brilhante ideia, não? Vai ser uma atração turística de São Paulo, Templo de Salomão. Eu vou ficar lá sentado o dia todo. Eu no Templo de Salomão, aí vocês fazem perguntas para mim, eu com a minha sabedoria, eu vou adivinhar todas as respostas. O Edir Macedo me contratou, eu vou ser o Salomão do Templo. As pessoas perguntam para mim, eu respondo. Tá vendo? Agora, olha aqui. Olha que coisa bonita, cara. Ela passa o Photoshop, né? Como é que é o nome? Ah? Photoshop, olha só. Todo mundo fica bonito na revista Caras. Sai Photoshop. Aquele ali é o César Filho? É. E com a esposa dele? Sim. E tem uma filha bonita assim também? Tem. E tem um garotinho que tem cara de sapeca? É garoto ou garota? Garoto. Garoto, muito bem, César Filho. Quero ver se você vai ganhar do Silvio Luiz. Duvido. Eu vou jogar no Silvio Luiz, porque o Silvio Luiz
há muito tempo que ele é craque disso. É verdade, Silvio. Ah, ele... Né, Silvio? Vai ganhar, não vai? Vou. Vai ganhar, quero Vou ver ganhar. Luiz. Silvio Luiz, você está na Bandeirantes, não é, Silvio? Estou na Rede TV. Está na Rede TV? Muito bem. A Rede TV fez uma boa contratação. Muito obrigado. Principalmente agora na Copa do Mundo. Silvio Luiz, Brasil ganha, que é. Por que está todo mundo com medo do Brasil não ganhar? Sei lá, o Brasil está precisando de mais coisa do que uma Copa do Mundo, né? Mas como? A gente lê no jornal, está todo mundo, Pelé também foi entrevistado, falou que é difícil o Brasil ganhar. É, e não estamos acreditando muito. O Filipão vai dar um jeito nisso aí. Mas por quê? Ontem tem alguma coisa errada com o Filipão? O Filipão está ganhando de anúncio, o que ele faz de anúncio, mais do que a seleção brasileira. Não tem nada demais. Quero saber o seguinte, se você fosse técnico, bom, se compromete, não precisa responder. Se você fosse o técnico da seleção brasileira e tivesse que levar o time para ganhar a Copa do Mundo, quem é que você escalaria? Se não puder responder, não responde. Não, esses que estão aí não estão mal escolhidos, não. Muito bem escolhidos. Agora, entrosar toda essa rapaziada, porque a maioria deles joga tudo na Europa, está tudo milionário. Perfeito. O prêmio que se ofereceu para eles serem campeões do mundo, eles ganham em um mês lá no Real Madrid, no Bayern de Munique. E o coração brasileiro? Ah, meu filho, isso aí já faz tempo que não existe mais. É só grana? Só grana. É só cascata? É só business. Business, quer dizer que o time é bom, mas... O prêmio é pequeno. Sabe aquele negócio de o coração na ponta da chuteira? Não existe mais. Hoje é tudo profissional. Bom, tá tudo certo. Profissa. Certo. E quem trabalha em televisão não é profissional também? Quem que eu perdi essa semana? Perdi um garoto, coitado. Eu gostava do garoto. Eu era até pai adotivo do garoto. Perdi, a Record me roubou ele. Record me roubou? Roubei ela, pumba, fufa, tive que tirar férias, ela tirou o rapaz daqui, o Cirilo. Cirilo. Onde é que já se viu? O seu Edir, isso não é coisa que se faz. Tirar o Cirilo de mim, isso não é coisa que se faz. E a Sabrina, tiraram de onde? Da Bandeirantes? Da Band, é. Seu Edir. Não, onde que ela estava? Do Pânico. Do Pânico? Da Band, é. Seu Edir, não é coisa que se faz, você desfalcou o Pânico. O Pânico tinha o Pinico, não, tinha a Sabrina. É. O que eu faço agora? Já falei, eu sou de besteira. Olha, Silvio, se você permite, eu gostaria aqui de aproveitar esse momento tão especial e de fazer um duplo agradecimento, porque nem todo mundo sabe, eu comecei minha carreira no esporte, fazendo futebol. E ainda um garotinho, eu bati na porta da TV Record, onde o Silvio Luiz, na época, era o diretor de esportes. E disse a ele que queria iniciar minha vida no rádio, na televisão, porque meu pai era radialista, e ele abriu as portas da TV Record para que eu fizesse um estágio junto com ele, e a partir dali é que eu tive as oportunidades na televisão. Então, muito provavelmente, se o Silvio não tivesse me dado essa oportunidade, certamente eu não teria trilhado o caminho que eu percorri. É o seu padrinho? Então, ele é meu, muito mais do que isso. Foi a pessoa que acreditou em mim. Muito bem, agora... Então, meu muito obrigado a ele. E agora, não, é um duplo agradecimento. Tem um Quero segundo. Ver agora quem agora, vai ganhar. Agora, ainda tem um segundo, Você mostrou parte da minha carreira aí, e também não é todo mundo que sabe, eu fiquei 10 anos sem nenhum contrato com nenhuma emissora de televisão, apesar de ter feito muitos programas e muito sucesso. Até você falou da TV Globo, eu apresentei TV Mulher, apresentei Fantástico, apresentei Globo de Ouro e muitos outros programas. E durante 10 anos, nenhuma emissora de televisão abriu as portas para mim, ao contrário do rádio, que sempre me manteve empregado. E quando eu pensei, já tinha pensado mesmo, seriamente, em desistir da carreira de televisão, quando eu disse isso à minha mulher, falei, eu estou desistindo, e aí mesmo assim ela querendo me dar forças, quando eu já não tinha mais esperanças, voltei de uma viagem, duas semanas depois, o meu telefone, que você me chamou aqui para o SBT. Então eu tenho uma eterna gratidão a você, Silvio, ao nós grupo somos Silvio culpados. Porque não é apenas... Eu falei que ele tinha tudo para ser pastor. Não, mas é verdade. Edir Macedo, tira ele logo, bota na pastoral que ele vai fazer sucesso, vai Sabe ser o pastor. Por quê, Silvio? Não, porque não, além do trabalho, do dinheiro que você ganha. Chega, não fala mais nada. Vamos lá. Silvio, tira. Silvio, ele tá se estendendo muito. Verdade, ele é muito papo. Vá, vamos não, lá. Eu quero fazer isso não, vai perder, minha mãe vai perder. Vai perder. Falou, muita besteira. Ele começa. É ele. É ele. Silvio Luiz, primeira vez que você vem aqui? É. Aqui no Rota? No... É, primeira vez. Signo. Áries. Não. Valendo 9 pontos, signo água. Signo aquário. Aí, 9 pontos. Saiu na frente o César Filho. Agora, César, pode tirar. Vamos lá, César, tira. Quero ver, está na frente. Ele está na frente. É SBT contra a Rede TV. É. Ele está na frente, deixa eu ver agora. Agora, quem é que está ele? Eu. Vamos lá, deixa eu ver.
Esporte. Esporte. Ah, esporte, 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 esporte. Futebol. Ok. Raciocinou bem. Bem. Silvio Luiz, Esporte Rede TV. Esporte Rede TV. XMC. Quem? XMC. Que negócio dos caras bater e tal. XMC. É o filho do MMC. Tá. 8 pontos, valendo. 8 pontos. Esporte Rede TV, ótimo narrador. Silvio Luiz. Aê! Não vale. 17 a 0, isso vencendo vale, o SBT. Vale, isso não vale. E agora, o Silvio, tira Silvio. Elogio em boca própria não vale. Vencendo o SBT, deixa eu ver agora. Vamos lá, capricha. Vamos lá. Ele, a Leminha Aparecida, ele. Protege a roupa. Procede? Protege. Protege a roupa? Protege a roupa. Rouba. Roupa. Protege a roupa. Capa. Capa. Valendo 9 pontos. Protege a roupa. Cozinheiro usa. Avental. Aê, avental! Agora é possível. Açougueiro usa, cozinheiro usa e protege a roupa. 26 a 0. Puxa vida. Ele já veio aqui duas vezes. Tá bom, SBT. É a primeira vez. SBT não é Rede TV. Esse aí é o representante do SBT. Isto é que é representante. Quem é ele? É. Vai pro tempo lá. Valendo 10 pontos. Cabeça. Cabeça. Cabeça, comprimento. Cabeça, capacete. Assim também, não? Pô, assim também, ganhou 10 pontos aí. Cabeça, cabeça, proteção, motoqueiro. Aí. É, galera, cara, eu sei como é que é esse negócio. Sei. Vocês já acertaram tudo antes, sei, pra me dar ser. Um baile desse aqui, entendeu? Pode ser, não é possível. 36 a 0. Não, 36 a 0, mas ele já é da casa. Tá jogando lá, no campo dele. Eu sei lá. Está que jogando no campo dele. Mas se tem jabaculê em todo lugar, aqui não vai ter, né? Tem exceção. Jabaculê com jabaculê. Outro dia chegou um funcionário perto de mim, falou assim, seu Silvio, se eu conseguir aumento no SBT, você leva 1/3. Eu dei. Mas, e agora? Vai, Silvio, tira. É você, Silvio. Deixa eu ver agora. Deixa eu ver, Silvio. Vai levar de zero, puxa vida. De zero, de que zero. Que vergonha, não. Não, tem muito tempo. Rua, rua. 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 10 pontos. Rua. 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 Não pode ser avenida, não pode ser Alameda. Rua. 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 Barão de Tapetininga. Tá legal. Rua valendo 10 pontos. Valendo 9 pontos. Sai daí, Silvio. Rua Água. Rua Água. Rua Água. Rua Água. Bebedouro? Não. Não. Valendo 8 pontos. Rua Água Bombeiro. Rua Água Bombeiro. Rua, água, bombeiro. Sabe. Água doce. Ah, que água doce nada. Fala, meu bem. Hidrante. Vem pra cá, hidrante. Muito bem, olha só. Olha só, é a hidrante, é Thaís. Muito hidrante, bem, tá bonito brinco. Legal, legal, bonito brinco, 100%. Thaís, hidrante, tá certo. Quem agora é minha? É agora, César Filho? César Filho. Vai, César, tira. 36 a 0, que vergonha. Ao auditório, se o auditório fizer, eles jogam bem. Se o auditório fizer 30 pontos, não ganha nada, né? Se fizer... Tá bom, se o auditório fizer 30 pontos, não ganha nada. Como é que eu fazia antes? Eu não lembro. 30 pontos, jogo 10 aviõezinhos pro auditório. Tá com 10 pontos só o auditório. Tem que fazer 30. Você tem que errar mais 2 vezes. Quem é ele? César Filho, valendo 10 pontos, é hospital. Hospital, hospital. Valendo 10 pontos, hospital. Hospital. UTI. Hã? UTI. Ok. Valendo 9 pontos,
Hospital vê o pulmão. Como é que chama aquele negócio que você escuta? Como é que chama aquele negócio que você escuta? Como é que chama? Eu não sou médico. Não, ninguém vai soprar, não. Sai dessa. Não, pera aí, deixa eu lembrar. Hospital... Eu tô que nem vocês, esqueço das coisas de vez em quando. Você faz parte da idade. Hospital vê o pulmão. A radiografia. Não é, abreografia. Não, é... Hospital vê o pulmão. É radiografia ou é abreografia? É abreografia. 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 Raciocinou mal. Vai você. Hospital vê o pulmão, aparelho. 8 pontos. Vai o X. Fala. Puxa vida, raio-X. Aê, raio-X, aê, né? Mas, ó, esse negócio de aparelho chama abreografia. Sei lá, eu sei que tá aparelho e não é um aparelho. Adianta. Um aparelho. Você acha que o SBT vai certo. Perder pra Rede TV? Claro, a potência é muito maior, mas... Não, claro, o SBT é uma estação de televisão que tem muito dinheiro, tá certo? É muito dinheiro, tem mais do que a Globo. É mesmo? Tem mais do que a Globo e a Record juntos. Que maravilha. E o templo? É? Templo. O templo de Salomão, eu faço espetacular. Eu acho que vai ser um atrativo em São Paulo. Vai ser um ponto turístico. Se eu tivesse tido a ideia, eu não ia fazer porque é muito caro. Mas que é bem bolado, é. Quem é agora? O Silvio. Vai, Silvio, a sua vez, Silvio. Tira, deixa eu ver. Vamos lá. Será que eu não vou ganhar nenhum? Nada, hoje? Vai sair de zero. Vamos ver. Alguém já perdeu de zero aqui? Acho que não sei. Mas então eu vou ter essa honra. Né? De zero eu não lembro. Notícias. Jornal. Aí você foi bem. Notícias, mulher bonita. Notícias, mulher bonita. Eu vou puxar a sardinha pra mim. O SBT Manhã, que tem a Patrícia Rocha lá. Patrícia Rocha? É. Você conhece? Conheço, trabalha comigo todo dia de manhã. É mesmo? É. Patrícia Rocha? É. Patrícia Rocha? Sim, senhor. Tem certeza? Absoluta. Trabalha comigo todas as manhãs. Faz a previsão do tempo, informa o trânsito. É, ah, fica previsão tudo... do tempo. Faz informa... tudo junto comigo ali no... É mesmo? É. Poxa, eu não conheço ali. É. Ah, eu também... Tem que acordar cedo, Silvio. Se não acordar cedo, você não vai querer. Eu tenho que fazer meu programa. Ah, resto, tem, mas tem que acordar cedo. O meu pessoal que cuida. Agora, você não ganha se você não quiser. Se não fizer agora, não faz nunca mais. Notícias, mulher bonita, imperador de Roma. Imperador de Roma. Notícias, mulher bonita, imperador de Roma. César Filho. Aê! Conseguiu 8 pontos. 8 pontos. Quem agora? Vai, César, vai. Vai, César. É só vai, mesmo, Silvio. Deixa eu ver o que tem aqui pra você. Valendo 10 pontos, fruta. Fruta. Ou fruto, não sei. Mas tanto faz, fruta ou fruto. É um fruto, na minha opinião. Mas a produção aqui colocou fruta. É a mesma coisa. É a mesma coisa? E se tratando de vocês dois, é a mesma coisa. Fruta ou fruto? Fruta. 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 Ou fruto? Fruta. Sai do armário. Fala. Ah, jabuticaba, pronto. Jabuticaba. Ah, jabuticaba. Jabuticaba, você chupa, você morde ou você lambe? Morde. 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 Você. Eu chupo. Tá bom, ótimo. Quem perguntou pra você, mas se você quer chupar jabuticaba, você pode chupar. Jabuticaba eu chupo. Tá legal, ótimo. Mas, valendo 9 pontos, fruta ou fruto, que eu não sei, eu acho que é fruto. Mas a produção, de vez em quando, não vai no computador, tá tão preguiçosa. Tem que ir lá ver no computador se é fruta ou se é um fruto. Certo. Valendo 9 pontos. Fruta ou fruto e água quente? Fruta ou fruto, água quente? Fruta, água quente. Fruta, água quente. Fruta e água quente. Pô, não tem nada a ver uma coisa com outra, pô. É, aquele negócio que você põe o limão na água quente para fazer gargarejo? Raciocinou mal.
Fruta ou fruto, água quente, xícara pequena. Café. Aê, café. Tá feia a coisa, hein? 52-8. Tá feia a coisa. O Amílcar e o Marcelo, eles estão rasgando as calças agora. É, fazer o quê? Quem agora, Elinha? Vai, Silvio, tira. Toda vez que eu tiro, eu perco. Agora não ganhei nenhuma até agora. Não, ganhou uma só. É o César Filho. É. Valendo 10 pontos, virou santo, virou santo. Virou santo recentemente? Eu sei lá, virou santo. Anchieta. Aê, Anchieta, 10 pontos. Virou santo, jesuíta, apóstolo do Brasil. José de Anchieta. Aí, muito bem, José de Anchieta fez 18 pontos, já não está tão mal, já não está tão mal. Ainda bem que não foi de zero. O auditório está com 10, o auditório não vai ganhar nada, vai ganhar bolhufas. É bolhufas ou bolhufas? É bolhufas, não é bolufas. Ah, ué, você não sabe nada parecido. Quem é agora? Vai, quem é? Sou eu, Pedro. Vai, Silvio, você vai, tira a seta aqui, quero ver. Vai, nossa, só posso penetrar bem, vamos lá. Aí você aí RTV não fica tão mal. César, profeta. Profeta. Maomé, que pena. Ele vai ganhar de novo. Profeta, 10 pontos. Bíblia, 9 pontos. Profeta. Isaías? Não. Ele sabe a Bíblia de cor. Ah, ele? Ele era. Como é que ele tá ajudando o padre? Era... Coroinha. Claro. Ele vai ganhar de cá. Vai fazer mais 8 pontos, quer ver só? Tá com 50. Vai 60, quer ver só? César Filho, profeta, Bíblia, baleia. Jonas. Jonas ganhou! Silvio Luiz, pode tirar uma das duas. Vai, é ele? Tira uma das duas. Que papelão. Jogar. Cantora. Márcia. Muito bem. Sua esposa? Sim. Você tá casado com ela já, ó? Ainda. Não, ainda não, mas tá há muito tempo. 40, vai fazer 45 agora. Com a Márcia? É. Ela não era cantora? Era. Ela ainda canta, não? Não. Quantos filhos você tem com ela? 3. Puxa. E nenhum dos teus filhos vai partir pra televisão, né? Eu tenho o mais velho, o Alexandre, trabalha na Record, na computação gráfica da Record. Mas no vídeo, não? No vídeo, não. Não pode falar de outra emissora aqui, Silvio. A minha filha tá indo bem. Tá indo muito bem. Aliás, o DNA, né? Hã? DNA. É, saiu o pai. Quem é ele agora? César Filho. Cantora Hollywood. Cantora Hollywood. Associação, claro. Você tem que associar. Hollywood. Não sei. Hollywood, filme? Ah, Cher. Cantora. Quem? Cher. Não. Não. Cantora Hollywood. Vocês vão acertar agora? Não, isso não é de nada, vai. Não, agora presta atenção. Não fica pensando aí no que vai acontecer depois do programa. Presta atenção. Cantora Hollywood portuguesa. Cantora Hollywood portuguesa? É, ele já sabe. Sei. Ah, mas ele não pode falar, acabou o tempo dele. Cantora Hollywood portuguesa. Ninguém assopra aí, pô? Fala não, aí. Não tem nada de sopro, não. Não tem nada de sopro, não. Fala. Griminha, pô, você me visita. Não sabe. Não sei. Não sabe. Quem sabe no auditório, ninguém sabe também. Vai lá. Quem chegar primeiro responde. Fala, menininha, fala. Carmen Miranda. Vem pra cá, Carmen Miranda, vem pra cá. Tá vendo? Tá vendo? É, Rayane. A sainha tá bonita, legal. Carmen Miranda é do meu tempo. É, também é do meu, fazer o quê? Agora é um papelão, 60-18, puxa vida. Tá bom. 60-18, quem é agora? Pensei que fosse a zero. Pensei que fosse a zero. Eu só penso em futebol,
Agora você pode ganhar. Não? Sem chance? Acho que não. Estado, é ele? Estado. Estado. Bahia. Não. Estado Paraguai. Estado Paraguai? Contrabando? Raciocinou bem. Estado valendo 8 pontos. Paraguai, Campo Grande. Mato Grosso do Aê, Sul. Aí, Mato Grosso do Sul. Chamou de geografia. Mas é, deu um banho no Silvio Luiz, tá? Que banho, hein, César? Que não. Coisa, 68 pontos. Eu tenho que deixar ele ganhar, senão não vale. Também acho, mas você fez muito bem. Ele é seu amigo há muito tempo. Você ganhou 18 pontos só. Então você fica me devendo 10 pontos. Eu pago já. Não, pode pagar, pode tirar. Você... Aceita 68 pontos. 2 de 5? 2 de 5, obrigado. Tá. 68 pontos, deixa eu ver. 2 de 5. Está sobrando dinheiro, hein, Silvio? Tá. Luiz. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600. Pô, deixa eu ficar devendo 20 para você, não, Silvio. Não, tem nada disso. 660. Olha como o 10 dele valeu. 660. Aí, tá vendo, Silvio? Tá vendo? Prejudicou, 680 pô. Também, você levou tá. O dinheiro dele. É verdade, tô com o seu dinheiro dos dois, Silvio. Aqui. Olha, não aceita o convite da Globo para você voltar. Tá, porque bom. Se você voltar para Globo, no dia seguinte você vai morrer. E você faz previsões que a gente não pode duvidar, Silvio. Você, a cigana é o profeta. A cigana falou comigo, eu perguntei o César Filho. Se ele voltar pra Globo, morre. Não, vamos renovar. César. Já te paguei? Já paguei. Tchau, Silvio, prazer em vê-lo. Prazer em vê-lo. Um abraço pro pessoal da RTV. Tchau, obrigado, Agora, quem...